E olha só, empreendedores de Araçatuba e região participaram ontem do evento Gerando Bons Negócios. O objetivo foi incentivar o desenvolvimento econômico na região. A reunião foi realizada na sede do Speed Park em Birigui. O Gerar, grupo de empreendedores de Araçatuba e região, é uma união entre empresários de diferentes áreas com a intenção de promover o conhecimento e facilitar parcerias entre os membros. Eventos como esse, que na verdade trazem para a nossa região discussões extremamente atuais, como o cenário econômico, já que vivemos em um momento de pós-pandemia, e obviamente essas discussões fazem com que a gente comece a perceber um pouco melhor o cenário aqui voltado para a nossa região. Mais de 150 integrantes do grupo de empreendedores de Araçatuba e região participam aqui de palestras sobre todos os setores da economia no momento atual, incluindo a exportação de produtos e serviços. Uma atividade importante para fomentar o desenvolvimento econômico do interior paulista. É fundamental para a região, fundamental para nós como empresa de comunicação. Quanto mais negócios sendo gerados na região, mais oportunidades de negócio também para nós como empresa de comunicação. Nesse caso em especial, tem um fator a mais. O Marcelo Mazei, que é o secretário de desenvolvimento de Araçatuba e presidente desse grupo, ele esteve comigo a semana retrasada na TV e me convidou para participar do comitê gestor do Gerar. Então, hoje nós estamos aqui não só como uma emissora de comunicação, uma emissora de televisão, mas também como um dos integrantes desse grupo que vai pensar esse desenvolvimento econômico aqui para a região. A palestra sobre a projeção do cenário econômico frente ao novo governo foi ministrada pelo economista-chefe do Banco BV, Roberto Padovani. Para você ter empresas fortes que conseguem contratar, gerar emprego, você precisa ter uma infraestrutura boa, empresários conectados, uma agenda do setor público que apoie esses empresários, e é nesse fórum que essas coisas são discutidas. Portanto, toda essa união empresarial que a gente vê numa região economicamente importante como Araçatuba, no final do dia vai implicar mais emprego. O evento contou com toda a infraestrutura do Speed Park, Cartódromo Internacional de Birigui. A gente está muito feliz, né, que o Gerardo está voltando. E o Speed Park ele é feito para ter grandes eventos, né? E também eventos empresariais. Então a união dos empresários, a gente poder estar se reunindo e falar um pouquinho sobre o desenvolvimento da região é muito importante. O empresário Rafael sempre participa de palestras corporativas e conhece bem os benefícios. O melhor programa social que pode existir é geração de emprego. Então, a categoria, os empresários, todo o setor da sociedade tem que se unir, tem que se fortalecer, trabalhar cada vez mais, trazer desenvolvimento para a nossa região. É muito importante essa união. Tem que se conversar, um aprende com o outro, troca experiência, é fundamental a união. Como dizem, a união faz a força, a gente tem que estar unido.